humanos são imperfeitos, imprevisíveis. E essa sua imprevisibilidade não devia fazer parte do mundo irritante. Você é imperfeita, Melina. Sabe por quê? Por mais que saiba realizar inúmeras funções, sabe até pensar. Você não tem alma. Não sabe o que é ter um propósito maior pra lutar? Meu propósito é claro e objetivo. Eu devo cumprir a minha programação. É isso que o Ricardo quer fazer com as pessoas. Quer que se tornem máquinas, sem alma, como você. Um mundo mais previsível, estável, perfeito, um sistema sem erros. Sabia que não entenderia. Para com isso. Seu esforço é completamente ilógico. Seus músculos estão ficando fadigados ao passo que o meu circuito interno é feito para suportar toneladas. Solta sua máquina! É inútil insistir. Cala a boca! Como eu disse, não se pode contra a lógica.